Olá, queridos amigos, queridas amigas, que alegria em iniciarmos o Pão Nosso de cada dia. Que alegria em estarmos juntos em mais um encontro diário, trazendo algumas meditações para o nosso dia. O Pão Nosso de cada dia, apresentado por mim, André Luiz Querini Vilar, agradeço muito à TV A Caminho da Luz e ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, o CEPAC, pela oportunidade que estão me dando. Agradeço a todos que estão interagindo comigo, escrevendo para mim, deixando mensagens carinhosas, que possamos no programa de hoje encontrar lenitivo, luz, reflexão, paz, serenidade, até mesmo para darmos continuidade em nossa vida. A frase de hoje é de Emmanuel, pelas mãos de Chico Xavier, contido no livro Harmonização, diz o benfeitor: a autoridade terrena costuma ser amargurosa tortura moral. Autoridade terrena, autoridade no lar, autoridade no trabalho, autoridade na religião, autoridade, você estando com mais uma pessoa, você estando com autoridade naquele momento, já é uma responsabilidade. Ter a sabedoria. A sabedoria de não pensar só em você, a sabedoria de analisar que do outro lado também tem uma pessoa com suas necessidades, sabedoria de encaixarmos o tempo e vermos que não é simplesmente mandar, também é ouvir, é o equilíbrio. Vemos hoje os locais profissionais tão turbulentos na maioria. Tantas brigas por poucas coisas, tantas discussões, tantos problemas, tantas desuniões por conta da autoridade. Vamos para casa, um outro problema também. Vamos para um centro espírita ou para qualquer templo religioso. Até hoje, brigamos ainda por cargo, tendo a ilusão de que o importante é mandar. Não. O importante é servir, seja na condição de um comandante, seja na condição de um executante. O importante é servir. Então, quantas pessoas não estão revestidas de poder, de autoridade, e como diz aqui Emmanuel, isso se torna uma tortura moral? Já pensou quando eu tenho poder nas mãos e eu não uso com sabedoria, com amor, com afetuosidade, quando eu não faço pelo próximo tudo aquilo que estava ao meu alcance, quando penso apenas em mim e o outro é problema do outro, cada um por si, Deus para todos? Já pensou o sofrimento desse espírito numa vida futura, passando pelas mesmas agruras que fez os outros passarem? Olha que pensamento profundo nós temos hoje. Autoridade muitos querem, mas será que nós temos suporte para lidarmos com a autoridade? Ou será que a autoridade vai ser um fardo, um peso, uma distração, uma dificuldade? Então, cada um de nós vai analisando até onde consegue ir. Ah, eu tenho que ter medo da autoridade? Hoje eu possuo autoridade, será que eu tenho que ter medo dela? Não. Mas é agir com moderação, é agir com respeito, é agir com caridade, é agir com benevolência, é agir com indulgência, é ver o lado do próximo, é agir com simpatia. Esse é o convite de Emmanuel. Não é nada além disso. Não é para termos medo, não é para ficarmos apavorados, é apenas para trazermos para a nossa posição de comando, também nos colocarmos no lugar do outro. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.